Aí você ganhou na dupla cena de Páscoa. E olha só, muita gente não sabe, mas tem aqui quantidade de prêmios a receber acertando. Gente, essa tabelinha muita gente não sabe, não conhece. E eu vou mostrar para vocês aqui como funciona. Primeira coisa, temos aqui apostas, tá vendo aqui, ó, escrito assim, apostas, certo? Então aqui, ó, 6, 7, 8, 9. O que que é isso? Quantidade de números jogados. Temos aqui o volante, você marcou 6 aqui, então é 6 aqui. Marcou 7 aqui, então é 7 aqui. E assim por diante, já entendemos aqui. Então, beleza. Aí vamos lá. Aqui temos aqui, ó, primeiro ou segundo sorteio, que aqui, ó, o quadro abrange até o finalzão, ó. Então, significa para tudo aqui abaixo, tá, gente? Tudo aqui para baixo. 6 números, 5 números, 4, 3. Beleza. Então, vamos lá. Olha só. Ela jogou aqui 6, marcou 6 números aqui. Ela acertou 6 números aqui, então ela fez uma cena. Ela ganhou um prêmio principal. Beleza? Ganhou quina, quadra e terno? Não. Então, só isso. Agora vamos lá. A pessoa acertou 5. Ela não fez a cena, não acertou, não ganhou com o prêmio principal. Acertou 5. Então ela ganhou uma quina, zero quadras e zero ternos. Beleza. Vamos aqui. Quatro números, a mesma coisa. Uma quadra, zero terno. E três números, só o terno. Ok. Agora vamos para 7, gente. Apostas feitas, 7 aqui, 7. Aqui vai ter uma multiplicação, né, gente, com um cálculo aqui, mas enfim, que seria basicamente, eu não sei se eu vou conseguir explicar isso aqui assim, mas tipo assim, vamos lá. A pessoa, tipo, marcou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, por exemplo. E para ganhar cena, são 6 números, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu não sei se é bem assim, tá, gente? Mas explicando o que eu entendi, eu acho que é isso mesmo. Aí aqui ela tem uma chance. 1. Precisamos de 7, que é o que tá mostrando ali, não é? 1. Então aqui temos o 7 sobrando. Do 6. Esse 7 aqui, se ele trocar de posição com o 0, 1 aqui, ó. Por exemplo. Vamos supor que sortiou lá o prêmio e foi tipo 2, 3, 4, 5, 6, 7 que saiu. Então é uma segunda hipótese de sair sem o número 1, que substituiu 1 por 7. O 7 no lugar do 0, 2, por exemplo. Então, ó, o 7 ele pode entrar no lugar do 1, do 2, do 3, certo? Porque tem um número sobrando aqui, ó. Então é, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chances, né? Tipo, 7 hipóteses. Uma coisa assim, gente, essa partezinha aqui para explicar é um pouquinho complicado. Mas é uma coisa mais ou menos isso. Vamos lá. Como diz, é raciocínio lógico, troço assim. Aí vamos lá, deu para entender aqui, ó. 6 aqui. Vamos lá. A pessoa jogou 7. Marcou 7, ela pagou um pouquinho mais caro. Aí o que que acontece? A cena, ela vai ganhar o quê? Uma cena. Certo? Uma cena. Um prêmio principal. Mas aqui a quina, 6. Por quê? É o que eu acabei de explicar aqui, mais ou menos o que eu acabei de explicar, né, gente? Por quê? O 7 aqui, ó, que é um número a mais, vamos supor que não saiu esse 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que saiu aqui o 0,7 no lugar do 0,4. Aqui o 0,4 não saiu. É uma chance. Ou inverteu com 5. Tá vendo aqui que é tipo. É um número a mais que entra ali no raciocínio. Acho que vai dar pra entender, né, gente? Pra mim, eu tô achando que tá um pouco embolado, mas acho que vai dar pra entender. Aí deu aqui 6, mas é uma coisa assim. Mas se não for isso, me corrija embaixo, pelo amor, me ajude aí. Aí 6 aqui, 0, 0. Aí, 6, 5. No caso, 5 números, né, gente? Aí fez o quê? Duas quinas, 5 quadras e 0 ternos. A mesma coisa aqui para 4 números. Fez 3 quadras, 4 ternos e, no caso, para 3 números, 4 ternos. Lembrando que você jogou 7 e é mais caro. Por isso que às vezes no bolão você fica assim, era pra ter ganhado isso, ganhei isso, é por causa disso. Aí vamos lá, gente, eu vou fazer só até o 8 aqui, porque a tabela é bem grande, ó. Veja só. No 8 aqui foi pra 28. Fez a cena, gente. 1. Uma cena. A cena vai ser sempre 1 até o fim. Então, um prêmio principal. Agora, em questão aqui de quina, 12. 12. Então, quem jogou 8 números, se fez aí o prêmio principal, vai ganhar o quê? 12 quinas. 15 quadras. Zero ternos. Aí vem
5, 3 quinas, 15 quadras, 10 ternos. E aqui temos quatro números, 6 quadras, 16 ternos e 3, né, 3 acertos, 10 ternos. Porque a pessoa jogou ali com 8 números. Aí vamos aqui para 15. Vamos para 15. Olha só, aqui deu 5.005, aqui deu 1, que é igual a todos os de cima. Aí veio aqui, ó, quina. Ganhou? A pessoa vai ganhar uma cena, que é o prêmio principal, mais 54 quinas, mais 540 quadras, mais 1.680 ternos. Depois temos. Ah, acertou 5, vai ganhar. A quina 10, 225 quadras, 1.200 ternos. Aí tem aqui quatro números. Temos 55 quadra, terno 660, quatro números, e 3, 220 aqui. Terno, terno. O 3 é terno, né, gente? E é isso, ok? Essa parte da tabela eu também não sabia, gente. Confesso para vocês que eu estava um pouco perdido porque eu não sabia. Então eu não sei, gente. Já tem um tempo que uma pessoa pediu para explicar a tabela e me falou mais ou menos como funciona. Só que eu tirei o print, eu não sei onde tá. Como tem vários vídeos no canal de jogos, eu não lembro onde tá o comentário, né, gente? Então é uma coisa assim, tá? Que até então, assim, a tabela 100% eu não sei. Tô explicando assim o que eu entendi. Né? Mas caso eu tiver falado alguma coisa errada, me corrija aqui embaixo que eu fixo nos comentários. Mas até então eu acho, eu acredito eu que é mais ou menos como eu disse, tá? Pelo que eu entendi, enfim. Ok? E ajude aí, gente. E é isso aí. Um abraço para vocês. Vocês sabiam disso ou não? Pois é. Até o próximo vídeo e tchau, tchau. Damn. Yeah.